Rapaziada que gosta de esperar o dia de sábado pra tomar aquela Dudu. Hoje eu vou estar ensinando vocês aí, ó, a como tá abrindo esse camaradão aqui, certo? Bagulho é fácil, hein? Mesmo quem teve a aula aqui, ó, aula de maçaneta aí, ó, sempre anti-horário, viu mesmo, rapaziada? Ó, você vai virar pra cá no anti-horário, ó. Ó o milagre de Jesus, ó. Ó o milagre de Jesus. Ele vai sair, ó, pra fechar, ó, horário. Firmeza, rapaziada. Não tem segredo. Vocês conseguem. Valeu.